Fala galera, mais um vídeo de dica. Estou com esse micro integrado, é um Yan da Dell, um Inspiron 3459, sétima geração, modelo de 23 polegadas. Vou colocar um SSD nele, vou tirar o HD e colocar um SSD e já vamos conhecer ele por dentro, tá? Você forra bem para você colocar ele com a tela para baixo. Aqui nós vamos começar, aqui é preso por pressão, tá? Então você pode, essa tampinha, tirar com a própria mão, né, usando os dedos aqui, puxa para frente, a tampinha foi tirada. Vai soltar os 4 parafusos aqui do pé. Ó, soltou os 4 parafusos. Vou mover o pé. Você vai precisar de uma chave Phillips e uma de fenda. Aqui, ó, precisa dar um tranquinho aqui, ó, para ele poder ir soltando. É preso tudo por pressão. Tá pegando aqui nas lateral dele, ó. A impressão que não vai abrir, mas ele abre sim. Vai soltando, tá? Dá a impressão que não vai abrir, mas ele abre. E olha como ele é por dentro. Inclusive, galera, ó, deixa eu ver se ele tem M2 aqui. Parece que ele não tem conexão M2, né? Ó, memória dele, ele tem mais um slot de expansão. Ela é uma PC3L, DDR3. Essa aqui tá com 8 GB, você pode colocar mais uma de 8. Ela não é DDR4 não. PC3L 12800S. Chega na DDR4 já. Mas a sexta e sétima geração suporta, né, aqui da placa-mãe. Então aqui tá o HD. Aqui dá pra colocar aquele adaptador. E você pode colocar esse HD, por exemplo, colocar aqui. Dá pra colocar. Mas nós vamos tirar o HD e colocar um SSD. Pra você ver por dentro aí como que é essa Dell. A gente vai tirar o HD do suporte. Uma máquina bem organizada, bonita. Usa placa de notebook, né? Na verdade é um processador U. É um processador soldado já. E com SSD vai ficar muito top. Pronto, tirando o HD do suporte. Nós vamos colocar o SSD. Tá? Colocando o SSD no suporte.
pouquinho maior aqui, mais largo que a entrada do SSD. Ele só trava 3 lados. Tô com chatinho de parafusar. Ó. Encaixado. Colocado. Vamos travar aqui o suporte. Prontinho, galera. Se não for fazer mais nada, eu vou colocar aqui o suporte, aquele suporte que você pode pôr o HD como escravo, elimina o leitor claro. Se não for fazer upgrade de memória nem nada, então tá pronto, né? SSD você pode colocar qualquer marca desse tamanho, né? Qualquer fabricante, não importa. Só tome cuidado não cair chave, né? Na hora que você tiver usando em cima da placa, não está estourar nenhum flash. Ó, tá vendo? Já tá pronto, ó. Olha que show. Muito prático, eu achando que era um pouco chato. Mas a Dell, o HP, Lenovo, geralmente eles fazem bem prático mesmo para facilitar os upgrades. Pezinho instalado. Colocou o suporte. Prontinho, galera. Já está instalado o SSD. Depois eu vou fazer o vídeo mostrando instalando o Windows 10 nele, tá bom, galera? Espero que você tenha gostado da dica. Clique em gostei, compartilhe, se inscreva no nosso canal.